Okay. Pedir ahí a la universidad la constancia que te daban antes. ¿Correo? Ni idea. ¿Vos tenés? Ni idea, no sé, no sé, no, si puedo. Después me fijo, después. Mira, esto está lleno de Ya tierra, ¿eh? sé, ¿qué tiene? Bueno, mañana limpia.
¿Quién no sabe? ¿Se puede? No va a cambiar la respuesta con que me pregunte de nuevo. Mira cómo está esto. ¿Guarda esa zapatilla? Marí. Uy, este le gusta. Sí.
banir o Dio por quê? Porque eu sou a Musen Cab, né? Eu sou a Musen Cab, né, velho? Eu não tenho fuga. Se os caras me prendem lá dentro da gaiola, o que que eu faço? Eu morro. Até eu quebrar a paredinha lá, eu já fui de base. É louco? É louco, irmão. Pegando a piroca, vai brincar com a mariposa. E se eu for com a Musen Cab fofinho? Ele não pode brincar com a Musen Cab fofinho. A Musen Cab é muito fofinho. Olha a cabeção gigante, parece eu. Olha a cabeção gigante. Ah, puta madre, sorte. Gente cupido do MC? É basicamente isso. Caralho. Aí ficou pesado, hein, Antônio? Vou nem comentar sobre. Ofensivo, você, adorei. É, que bom. Eu gostei, mas a gente tem que pagar de culgar. Ô, Antônio. Eu gostei, cara, mas é que eu não posso falar que eu gostei, tá ligado? Tem uma idade aqui, eu tenho, sabe? Falar que, porra, caralho, Antônio, que errado! Mas eu não quero falar, tá ligado? Cadê ele errado, sim. Você entendeu, né, porra? Não preciso me explicar mais. De Attack Speed meio a primeira colmeia da Apple Hand. A DM tem que manter a ordem, então, exatamente. Mas que a gente gosta de uma baderna, por exemplo. Eu não posso liberar os caule, tá ligado? Por mais que é engraçado, não é engraçado. Mas eu não posso liberar, entendeu? Senão virou uma baderna, tem que manter a ordem. Se aqueles MC aqui upam no começo, não vale a pena. 10% é muito pouco. É um pouco. Pouca pena. Deixa eu ver. Olha os cabelinhos. Olha o cabelinho. Eu me remexo muito. Vai, bora. Zurig, acerta o ataque, por favor. Ai. Zurig! Eu não acerto. Meu Deus. Desculpa, cara. Eu não sei o que aconteceu comigo. Calma, respira. Mentaliza auto-ataque, certo? Beleza, bora. Corre. Foda com o Zembo pro ato, velho, e ele não agressiva pra cima dos caras, saca? Tá em bind, Cristo. Olha esses caras tudo torto aí, velho. Olha esses caras tudo torto, era pra eles terem tomado pica, tá ligado? Mas não tão tomando pica. Os caras tão jogando mais torto que eu, tio. E olha que eu tô mal, hein? Stop queuing with that guy. Que morreu.
esse aqui não vai ser vivo, não. Não morreu, não. Foda-se. Esse cara é imortal, velho. Foda-se, é isso. Oh, tem umas skills que não tá fazendo barulho. Tipo, meu auto-ataque. É isso que tá me tiltando, meu auto-ataque não faz barulho. Vou tirar a música. Bugado, tá bugado. Tá bugado por isso mesmo. Pode ter trocado, né? Tá bugado o bagulho aqui, velho. Agora faz sentido. Faz sentido porque que eu tô errando tudo. Ó, a minha 3 não faz barulho. Meu auto-ataque não faz barulho. Nada faz barulho. Não consigo jogar assim, velho. Alô, Hi-Res? Alô, Hi-Res? Alô, Hi-Res? Não dá, não dá. Buguei. Tô bugado, guys. Não dá pra jogar assim. Olha, olha que colmeia mais stonks. Watch out, man. Y dije, veo que. ¡Dios mío! Vino. Y. Un fisio no pincha. Pues este sí, este. Es el fisio de aquí de Andorra, de.